com vocês? Esse daqui é o meu canal, o canal da Jennifer. Pessoal, eu vim aqui para fazer uma slime que eu amo fazer. Eu vim fazer aqui aquela slime que eu falei para vocês no vídeo da bolha. Aquela slime que faz uma bolha grandona. Tá bom. Se lembre de deixar o like, se inscrever no canal, deixar aí nos comentários se você quer vídeo desse tipo, ensinando base, como eu fiz naquele dia, mas só que eu fiz para fazer slime satisfatório. Fiz uma vez. Pessoal, também vocês querem que eu faça um slime gloss. Eu tô meio que fazendo aqui um pouquinho de slime gloss, slime purga, se eu vou ver se encontro massa de EVA. Umas slimes aí. Então, pessoal, agora eu vou começar a fazer, tá bom? Eu vou usar cola da Nem Magic. Tira aqui. Deixa eu ver. Aqui tá bom. Vou colocar aqui, pessoal, para não haver desorganização. Pessoal, o que eu vou colocar agora? Eu vou colocar umas coisas aqui. Eu vou usar esse creme aqui da Natura. Ele é de polpa de desodorante e hidratante para corpo. Ele é de hidratante para o corpo de polpa. Pessoal, esse creme eu achei ele bem cheiroso, então eu vou colocar. Tá aqui. Olha! Tá aqui, tá bom? Vou tirar um pouquinho que caiu aqui. Passar aqui. Ó, pessoal, vou colocar esse creme que eu falei aí, tá bom? Vou colocar mais um pouco. Ah! Opa! Limpar um pouquinho minha mão aqui, vou limpar aqui. Um pouquinho caiu aqui. E vou mexer aqui, tá, pessoal? Vou colocar um pouquinho mais. Vou pegar essa colherzinha aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Olha, pessoal, eu coloquei uma boa quantidade de creme. Creme, pessoal, ele amolece bastante a cola slime. Você também pode usar no lugar da pasta, tá, pessoal? Agora eu vou colocar talco. Pode ser talco dente pé, pode ser talco tabu, pode ser qualquer um. Deixa eu ver se tá bom de talco. Talco, pessoal, pra quem não sabe, ele é bom pra bolha, que ela fica mais resistente, pra cortina. Elas ficam mais resistentes, tá bom? Eu tô usando aqui os dois e também agindo um pouquinho no clique. Olha, pessoal, já misturei aqui. Agora eu vou mostrar um pouquinho da tinta pra vocês. Eu tenho aqui a tinta da Acrylex pra tecido, mas você também pode usar a guache. Olha a guache aqui, aquela que a gente usa. Pode usar neon se você quiser encontrar essa daqui. Você quer um slime que brilha no escuro. Também tem essa daqui da Acrylex, que é acrílica também, né? Pra pintar tecido. E eu vou escolher uma cor... Eu já tenho verde. Eu vou escolher uma cor amarela. Produção? Essa aqui. Deixa eu mexer mais um pouco, tem que dissolver bastante aqui. Aqui, vou ver se já tá bom de tinta. Deixa eu ver se já tá bom de tinta, que eu gosto do amarelo bem bonito. Ficar mais um pouquinho, também um pouquinho. Tá bom, agora sim.
Pronto, pessoal, vou usar só isso. Se você quiser uma cor mais bebê, você também pode fazer. Mas eu queria uma cor mais fortinha. Olha aqui, pessoal, como ficou a cor dela. Assim, eu amo amarelo forte. Agora, o que eu posso usar? Como eu disse, eu posso usar bicarbonato, eu posso usar Borax, mas eu também posso usar água bricada. Eu já fiz um pouquinho aqui. Olha só, eu já fiz um pouquinho aqui. Pessoal, tá chovendo um pouquinho, então não liguem pelo barulho, tá bom? Ó, vou colocar um pouquinho aqui, eu coloco bem pouquinho, tá bom? Depende da quantidade. Se você fazer muito slime, você coloca mais um pouquinho. Eu fiz o ativador forte, então ele já tá ativando bem. Se precisar no decorrer do vídeo, eu faço mais um pouquinho de ativador. Então, olha como tá ficando. Como eu disse, pessoal, no outro vídeo que eu fiz, primeiro vídeo do canal, eu usei esse potinho aqui, ó, que ele é gota a gota, mas também pode usar esse daqui que eu tô usando colherzinha, potinho e tudo mais. Olha, já tá esticando bastante. Vou colocar mais um pouquinho, tá bom? E lembre-se, não ser exagerada no ativador, igual eu. E o meu eu já coloquei ativador, baixo ativador, e ele já tá ativando. Ó, já tá grudando até no pote, eu acho. Deixa eu ver. Gente, preciso de força no mão pra fazer isso. Tô ativando aqui e já tá desgrudando. Quando desgrudando do pote, gente, eu aconselho você já mexer na mão, principalmente quando ele tá com muita bolinha, tá bom? Tô tirando aqui do pote. Deixa eu ver. Olha, tá assim. O pano tá muito perto, daí vai sujar ela toda. Ó. Ela tá assim. Eu acho que ela vai precisar um pouquinho mais de ativador, tá bom? Ó, ela tá querendo um pouquinho. Vou ajeitar aqui as coisas rápido. Aí eu vou deixar uma colinha. Colinha bacana. Aqui, pronto. Só pra ajeitar um pouquinho aqui. Ó, ela tá fazendo essas teiinhas, então tem que mexer bastante, tá bom? Ó, ela tá ativando, mas eu acho que ela tem que dar um pouquinho mais de água bricada com bicarbonato. Ó. Pessoal, eu acho que a água bricada com bicarbonato é um pouquinho mais ácido, tá? Se não tiver condição, porque um pouquinho de bórax, como eu falei, é 6 reais, tá bom? E a água bricada uns 2,50 a 3 reais, por aí. E o bicarbonato é uns 50 ou 2 reais nessa quantidade, tá bom? E ele rende bastante. Ó, pessoal, como tá ficando, já tá até esticando. Ela ficou bem maciazinha porque eu coloquei creme.
Eu indico vocês a colocar creme, que ela fica bem fofinha. E o talco, ela deixa ela mais resistente. Vou só fazer aqui, eu indico vocês a colocar uma gotinha na mão e fazer assim, pra quando você estiver mexendo os olhos na mão. Tá? Ó, aí não gruda na mão. Mas tem que esfregar muito na mão. Ó. Tem que mexer bastante, ter muito cuidado com o ativador, principalmente pra ele estar forte. Ó, vou mostrar rápido pra vocês aqui como ela tá. Vou fazer rápido. Ela fica bem maciozinha, pessoal. Se você é aquela pessoa que gosta de slime bem molinha, essa consistência já tá boa pra ela. Igual eu. Ó, ela ficou assim. Esse slime que faz bastante bolha, tá bom? Eu vou ajeitar aqui que eu vou tentar fazer uma bolha. Tirar um pouquinho essas tintas. Aqui, ó. As patinhas eu vou arredar um pouquinho pra cá. Isso aqui também. Isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. E pronto. Ó. Vamos lá. Vamos tentar fazer a bolha. O espaço tá pequenininho, mas tá tudo bem. Não deu. Limpar tudinho. E se lembrem, nada de pedir. Sempre tem que pedir pra mamãe e papai quando usar coisas deles, tá bom? Fiz uma pequenininha, mas é porque o espaço tá pequeno, tá bom? Vou tentar fazer uma grande então. Vou tirar um pouquinho da vasilha, porque fica bastante excesso na vasilha, tá? Como estou percebendo, ela não está ajudando facinho no pote. Eu vou separar, vou dar a vasilha aqui pra vocês. Só a cola eu vou deixar aqui, ó. As cores eu vou deixar pra cá, tá? Então vai dar mais pra cá. Aqui, e vamos tentar. Não. Vamos tentar de novo. Aqui. Tem que ter paciência, tá, pessoal? Que ainda tá com uma bolinha de Ó! Foi grandinha, por causa do espaço não ajuda. Então, olha, pessoal, deixem o like, se inscrevam no canal, beijinhos, deixem no comentário se vocês querem mais algumas coisas assim. Beijos, tchau!